Bem-vindos de volta, fãs do Fidedigno. Eu sou a Stephanie Espíndola e hoje a gente vai falar do K688, modelo de microfone da Fifine. Antes da gente começar, não esqueça de deixar um like nesse vídeo, se inscrever no canal se ainda não é inscrito. O like ajuda esse vídeo a chegar a muitas pessoas, então por favor já deixa ele aqui. Eu já fiz review de alguns microfones aqui no canal e agora chegou a vez do K688, que nos foi enviado pela Fifine para fazer esse review, então muito obrigada Fifine pelo envio. Ele é esse aqui que vocês estão vendo, tá? Ele vem nessa caixinha aqui, ele é acompanhado por um USB, ele vem com um shock mount e também ele vem com um adaptador para utilizar no braço regulável. O braço regulável ele não vem junto com o microfone, então é algo que você tem que adquirir separadamente para poder usar dessa forma que eu estou usando, ou pode utilizar ele também num tripé de mesa, como você preferir. O shock mount dele pode ser utilizado em um tripé que tenha aí uma entrada um pouquinho maior e é por isso que ele vem com essa rosquinha ali, que é um adaptador para utilizar no braço regulável. Então ele tem essa versatilidade que tu pode usar em dois modelos aí de tripé diferente. Além, né, do cabo USB, desse adaptador que eu comentei, o microfone em si vem com essa espuma aqui e o kit é basicamente isso. O grande diferencial do K688 é que ele pode ser usado XLR, então ele pode ser usado diretamente numa mesa de captura de áudio, né, algo mais profissional, mas também ele pode ser usado na função USB, que é só conectar no computador e sair usando. O cabo XLR não acompanha o kit do K688, mas você pode adquirir esse cabo e pode utilizar o microfone aí, então, em várias situações, né? Não precisa necessariamente ele ficar só para ser utilizado no computador, só como entrada USB. O que eu acho mais legal no K688 é o estilo. Eu gostei muito dele, eu achei ele muito bonito. Quando ele chegou, eu fiquei muito encantada, não só com a caixa, na forma como a Fifine envia ele, né? Ele vem numa caixinha bem simples e que tu pode manter ela para guardar depois de usar, por exemplo. Então, eu gostei muito da forma como ele é enviado e do design dele em si. Ele é muito bonito e para usar nos vídeos, como vocês estão vendo, ele fica muito legal. Outros pontos que eu gosto no K688 é a questão de tu conseguir acompanhar o áudio em tempo real. Então, ele tem uma entrada para fone de ouvido. Tu pode colocar o fone aqui na entrada que fica embaixo. E ele também tem dois botões para regulagem, tanto do volume que tu tá ouvindo o áudio sair, quanto no ganho de volume do microfone em si. Outro ponto que eu acho muito importante nos microfones e que eu gosto bastante é a questão do botão de mute. Ele tem um botão para mutar, é um botão touch, então isso eu acho muito bom porque evita fazer barulho enquanto tu tá usando, mas o touch dele é um pouco difícil. Por que que eu digo difícil? Porque tu tem que acertar exatamente aonde tá o desenho do mute para que ele funcione. Então tu tem que ficar muito ligado se realmente mutou, se ficou a luzinha vermelha, se realmente funcionou quando tu apertou. Porque pode acontecer de tu apertar em um lugar mais do lado ou do outro e não acontecer de mutar o teu áudio. Por que que isso acontece? Ele, em vez de ter ali um espaço de segurança para tu saber que é um botão, assim, ele é meio vazado, ele é junto com o design do microfone. Então fica difícil acertar realmente na primeira tentativa. Pode ser que tu não consiga mutar, então é bom cuidar na hora que for apertar. Todas as entradas, então a entrada de áudio, a entrada do USB e os botões, eles ficam nessa parte inferior aqui e só o botão de mute que fica aqui mais em cima para ficar mais fácil realmente de tu conseguir acionar enquanto tá utilizando. Eu gostei do áudio do K688, eu acho que ele realmente valoriza, né, a captação de áudio. Eu testei já vários microfones aqui no canal e eu gostei muito de como ele performou, eu usei em lives também, então eu gostei bastante dos testes que eu rodei com ele. Esse microfone possui padrão cardioide, que é algo que a gente já comentou em outros vídeos aqui no canal também, que é que ele pega o teu áudio de frente, né? Ele não pega áudios que fiquem no entorno. Ao contrário de outros microfones que eu trouxe aqui, que eu falava de frente, assim, né? E com o microfone virado para cima, esse aqui eu tenho que falar na parte de cima dele, né? O áudio está sendo captado por aqui e sempre você tem que colocar ele nessa posição, né? Dependendo de como tu ajustar, pode ser que o áudio não fique da maneira que você gostaria. Quando eu faço lives, por exemplo, eu uso meu notebook em cima de uma mesinha com um cooler para que ele não superaqueça e eu faço essas lives utilizando o K688 e ele não pega o barulho tanto do mouse quanto do cooler, que às vezes acontece quando tu tem um microfone que é um pouco mais sensível para ruídos. E nesse caso, como ele é um microfone dinâmico, ele realmente foca aí no som mais pesado, que é o que tu tá tentando captar com a tua voz. E acredito que para quem tá procurando um microfone que seja versátil a ponto de que em algum momento vai querer evoluir para usar uma versão XLR em que o
áudio é muito mais encorpado, é melhor do que uma captação USB, esse também é uma boa opção, porque daí compra um microfone que pode ser usado de duas maneiras diferentes. Então é esse comentário que eu tenho para fazer do K688. Eu acredito que é um bom microfone que pode ajudar bastante quem está não só começando a fazer gravações na internet, como também quem quer melhorar, né, a captura de áudio nos seus vídeos, nas suas lives, e que em algum momento pense em fazer essa transição para uma captação em XLR, né, uma coisa que já utilize aí uma mesa, né, tratar o áudio, ter uma progressão em algum momento da carreira. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se sim, deixa um like aqui, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Muito obrigada, até a próxima e valeu!